13 de setembro de 2016. Verificação decoro, vereadora Marta Zanella. Verificação decoro, senhor presidente. Vereadora Dimar Pozo Bom, vereadora Anitta Costa Beber, vereador César Gueno em plenário, vereador Daniel Diniz, vereadora doutora Deile Silva, vereador Isaías Romeiro em plenário, vereador pastor João Chaves em plenário, vereador João Caos, vereador Jorge Trindade. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte. Vereador Manuel Badke, Vereador Marcelo Bisonho, Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador Doutor Ovidio Maier, em plenário. Vereador Paulo Ayrton Denardim, em plenário. Vereador Jorge Trindade, em plenário. Vereadora Sandra Rebelato, em plenário. Vereador Sérgio Siquim. Vereador Tavores Fernandes, em plenário. Vereador Coronel Vargas, em representação oficial. Vereador Werner Rempel. Temos coro, senhor presidente. Discussão e votação de ata. Ata número 40 de 2016 da sessão plenária ordinária do dia 2 de agosto de 2016. Ata número 51 de 2016 da sessão plenária ordinária do dia 8 de setembro de 2016. Atas enviadas aos gabinetes por e-mail dia 12 de setembro de 2016 às 12 horas. Em discussão, os vereadores que concordam com a mesmo e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovada por unanimidade dos vereadores presentes nesta casa. Para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. A Prefeitura Municipal uh, firma convênio, convênio entre si e o, o município de Santa Maria e o Instituto Beneficiente Lardemir e Mãe Celita. A Prefeitura Municipal celebra convênio entre o município de Santa Maria e a Associação Unificada Paulista de Ensino Renovado Objetivo A Supero, a entidade mantenedora da Universidade Paulista, Unip, com vistas à realização de estágio obrigatório. Requerimento de vereadores. Pedidos de providências e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores. Vereadora doutora Daly, vereador Manuel e vereadora de Marpo vereador João Caos. Proposições recebidas. Projeto de Lei 8421, de autoria do Poder Executivo, dispõe sobre a Biblioteca Municipal Cezim jaques de, de acervo especializado sobre o Rio Grande do Sul, e o Gaúcho e da outras providências. Em plenário, o vereador Manuel Badic e os informes da secretaria estão concluídos, senhor presidente. Haverá uma inversão, então, do, da Tribuna Livre, e passaremos agora ao expediente nobre, em homenagem ao Instituto de Educação Olavo Bilac, pelos seus 115 anos. E a oradora será a vereadora Sandra Rebelato, o vereador Ovidio Maia. E excedentes estão para a vereadora Sandra. Então, o expediente nobre, a partir de agora, 30 minutos. presidente em exercício, vereadora João Chaves, vereadoras, vereadores, eh, estimados eh, integrantes do Instituto de Educação Olavo Bilac, a diretora Mary, né, estimados alunos, professores, pais. É com muita honra, com muita satisfação que a Câmara de Vereadores né, eh, promove esse expediente nobre para essa escola de Santa Maria, também tão nobre e tão significativa dentro da nossa comunidade e para muitos de nós aqui da Câmara de Vereadores. É, eu vou contar brevemente para vocês como que as coisas aconteciam, né, com referência aos nossos estudos. É, eu, apesar de ter nascido em Santa Maria... Fui para Dilermando e Aguiar, eu tinha uns 4 ou 5 anos em Dilermando e Aguiar, onde o pai era subdelegado. Mas, quando chegou ali, pelos 6 anos, a gente tinha que estudar. Então, achava que às vezes a escola em Dilermando e Aguiar, no distrito, era uma, às vezes, podia ser uma escola, às vezes, um pouco melhor, e o pai resolveu pedir uma transferência para Santa Maria, para eu entrar no colégio em Santa Maria. E viemos para Santa Maria. E aqui, como se morava e ainda se mora né, na, afastado do centro, na periferia da cidade, eu entrei num grupo escolar municipal Fontora Ilha, né, que existe até hoje. Aliás, muitos de nós aqui estudaram nesses grupos escolares. Eu estou vendo aqui o vereador Tavores, o vereador Tavores estudava no Pão dos Pobres o vereador forte, o nosso presidente, que no momento está atendendo na presidência, estudava no Pão dos Pobres. O outro vereador aqui Jorge Trindade também do Pão dos Pobres. E eu era do Fontoura Ilha. Só que como a gente era muito pequeno, né, e na periferia a gente tinha dificuldade de vir estudar numa escola do centro da cidade, porque uma não tinha transporte, não tinha ônibus, não tinha rua, né. Então e a, e a gente muito pequeno se costumava ficar no colégio, grupo escolar municipal até pelo terceiro ano primário. Quando chegava no quarto ou quinto ano, daí a gente ia ir para uma escola um pouco mais perto do centro, porque lembro que o pai e a mãe em casa diziam assim: "tá na hora de colocar o vídeo lá no bilac". Porque lá no Bilac ele já vai poder entrar no, no científico. E ele também vai começar a tomar contato com as pessoas do centro da cidade. Então, o Olavo Bilac era um elo de ligação entre nós que morávamos na periferia com o centro da cidade e dali com a universidade que foi realmente o que aconteceu. Né? Fomos para o Olavo Bilac, quarto e quinto ano primário, para depois entrar no Maria Rocha, no noturno, e dali para a universidade. Então, assim era a nossa vida. Obviamente que tinha muitas pessoas que já moravam no centro. E eu comecei a analisar, né, fazer um estudo sobre o Olavo Bilac, e me deparei que o Olavo Bilac também se confunde com a Câmara de Vereadores de Santa Maria, por dois motivos. Um dos motivos é que o prédio do Olavo Bilac foi tombado né, como Patrimônio Histórico Cultural de Santa Maria e quem assinou o decreto do Executivo foi o nosso colega aqui, o vereador Dr. Werner Rempel, que dia 22 de novembro de 2006 né, tombou o, o, o prédio do Olavo Bilac como Patrimônio Cultural né, de Santa Maria. Então, o doutor Werner se envolveu assinando esse decreto do prédio. E a vereadora Sandra Rebelato foi aluna do Olavo Bilac desde o Jardim da Infância. Fez todos os seus estudos no Olavo Bilac. Então, eu gostaria que a vereadora Sandra Rebelato fizesse né, as suas considerações, porque ela é. A história do Olavo Bilac e a história do Olavo Bilac dentro da Câmara de Vereadores. Vereadora Sandra Rebelato, eu passaria para a senhora né, fazer as suas considerações e, na verdade, a senhora fazer a homenagem para o Olavo Bilac. Seriam essas minhas considerações. Obrigado, um bom dia e aproveitem a fala. Nós gostaríamos de convidar a diretora da escola a professora Mary Moza Nogueira, para fazer parte conosco aqui da mesa, para receber a homenagem, por favor. Senhor Presidente em exercício, queridos colegas, público que nos assiste, especialmente a comunidade bilaciana que aqui nos prestigia com sua presença. Sempre vibro quando a educação é reverenciada. Fui instada a vir a esta tribuna pelo meu colega vereador Ovídio Maier. Para aqui prestar meu testemunho como participante desta história que neste mês completa 115 anos. Realmente vivo Bilac desde os meus seis anos de idade. Lá, frequentei e concluí o curso do Jardim da Infância, recebendo o meu prim primeiro diploma, o diploma de conclusão do curso pré-primário. Firmado em 7 de 12 de 1957 pela professora Águida Brasalha Leal. Em 1962, concluiu o curso primário. No bienio 1968 a 1969, presidi o Conselho de Alunos, o CAIEOB, uma instituição equivalente a Grêmio Estudantil. E em 1970, Concluí o curso normal de grau colegial, pelo que me foi conferido o diploma de professora primária, firmado por Ermito Lopes Sobrinho em 15 de agosto de 1970. Esta é a justificativa para minha fala nesta hora, o que me honra sobremaneira e da mesma forma me emociona. Falar do Compelida por uma força irresistível a encetar de novo a vivência de minha infância até a mocidade. Dos festejos do cinquentenário de nossa cidade, com um recorte de estrelinhas nos papéis prata das carteiras de cigarros durante o jardim da infância para jogá-las das janelas, do edifício Taperinha e dos prédios adjacentes no dia do desfile, fazendo acontecer a chuva de prata da professora Maria Rocha até o recebimento do diploma de professora. A encetar também a lembrança da dona Águida, a autoridade educacional que firmou meu primeiro diploma, até chegar no seu ermito Lopes Sobrinho, que firmou meu diploma de professora, após uma festa no pátio da escola, quando as formandas resolveram ali ficar, mesmo com chuva, e carinhosamente o forçaram a ficar junto sob a chuva e cantando o hino do Bilac. Tudo isso me faz concluir. Que este momento é ímpar. A importância deste ato, que ora nos reúne nesta Casa Legislativa, já se manifesta em toda a cidade, por meio dos inúmeros eventos que formam a programação dos 115 anos de existência desta instituição memorável. Esta ocasião é solene, e justamente por isso. Ela abre caminho para deixar-me arrastar pelo espírito da época e buscar na história o conteúdo desta elocução. No álbum ilustrado comemorativo do primeiro centenário da emancipação política do município de Santa Maria, editado em 17 de maio de 1958, consta. Que o ensino público veio a ter organização definitiva na cidade em 1901, com a criação do Colégio Distrital. Seu primeiro diretor foi o professor Cristiano Nobre Galins, tendo como colaboradoras as professoras Carlinda Morim e Margarida Lopes. O Colégio Distrital Evoluiu de 1991 a 1957, sucessivamente, transformou-se em escola complementar, colégio elementar, curso complementar e Escola Normal Olavo Bilac. Foi durante o tempo desta denominação que iniciei minha vida escolar. A Escola Normal Olavo Bilac continuou. Sua profícua história como instituto padrão na formação do professor primário. Sua direção, nesta época, era exercida pela digna professora Águida Brasalha Leal, assistida por um corpo docente de proficiência inconteste. Em, em 1962, passou a denominar-se Instituto de Educação Olavo Bilac. Sendo o primeiro Instituto de Educação do interior do Estado. E foi durante o tempo desta denominação que concluí minha formação como professora primária. Em 1979, outra denominação atendendo a nova sistemática estadual da educação: Instituto de Educação Olavo Bilac, Escola Estadual de Primeiro e Segundo Graus. E em 2000, Instituto Estadual de Educação Olavo Bilac. O acervo histórico do Bilac foi a fonte destes dados que ora lhes transmito. O patrono da escola é o poeta parnasiano Olavo Bilac, um dos fundadores da Academia Brasileira de Letras e da Liga de Defesa Nacional Tendo lutado pelo serviço militar obrigatório que considerava uma forma de combate ao analfabetismo. O hino da escola resultou de um concurso em 1951, no ano em que eu nasci. A letra foi escrita pela aluna do curso científico Gladys Campos e a música. Foi composta pelo professor Garibaldi Pogetti. O Bilac é possuidor de uma biblioteca desde 1933. Em 1938, foi destinada uma sala especial com o nome de Felipe de Oliveira, nosso grande escritor, homenageado em nosso município, com a nominação de um concurso literário, de uma rua e que está presente em nossa praça, com um busto recolocado recentemente pelo empenho de nossa secretária de município da cultura, Marília Chartuni. Além do prédio central, a escola tem mais três prédios anexos, chamados carinhosamente de Olavinho, onde funcionam os anos iniciais do ensino fundamental a Educação infantil e classe especial. Foi em um destes anexos, na época de Madeira, que eu e a Yara Beck-Druzian, que também exerceu recentemente o cargo de secretária de município da cultura, fizemos o nosso estágio como professoras primárias. Tiramos dez. Com louvor, o prédio do Bilac abrigou, durante algum tempo, três outras escolas: Manuel Ribas, Maria Rocha e Marieta D'Ambrosio. Em 1991, foi criado o Conselho Escolar e, em 1997, o Laboratório de Informática. Em 1998, por iniciativa da professora Jane Crivelaro Becker, minha conterrânea, ambos nascemos em Jaguari, foi criado o acervo histórico para resgatar a memória bilaquiana. E a partir de 2007 passou a ser museu e está cadastrado no sistema municipal de museus de Santa Maria, no sistema estadual de museus e no Instituto Brasileiro de Museus. Exultei de alegria quando em Brasília me deparei com um guia dos eventos da Semana Nacional dos Museus, onde constava o nome do acervo histórico do Instituto Estadual de Educação Olavo Bilac, atestando o seu engajamento na política museológica nacional. Talvez tenha sido o acervo que incentivou meu colega vídeo a me convidar para aqui estar. Na exposição comemorativa aos 115 anos, consta uma foto minha do Tempo do Jardim da Infância. Em outro painel, meu diploma de professora primária, comprovando. Que faço parte desta história. Até hoje, 2016, a escola teve 29 diretores. Destaco, Margarida Lopes, 1906 até 1935, durante 34 anos de magistério, 29 anos, Margarida Lopes exerceu a direção desta escola. A gratidão do povo Santamariense e de seus ex-alunos a imortalizaram no bronze que numa erma em plena Avenida Rio Branco perpetua ali a memória. A Oda Saldanha, que exerceu a direção da escola de 35 a 46, durante an 11 anos de sua gestão, foram construídos o prédio central da escola e o pavilhão de educação física em 1941, chamado, desde 1979, Salão de Festas Edna May Cardoso, minha professora de teatro e mãe do nosso querido Claudinho Cardoso. É a autoria de Alda Saldanha o lema da escola: Para adiante e sempre além utilizado no hino do Bilac, numa reverência ímpar a esta grande mestra. Agda Brasália Leal exerceu a direção na década de 1950, educadora exemplar, de competência intelectual brilhante, mulher política engajada e participante, que interferiu positivamente na vida de muitos e especialmente na história do BILAC, na de Santa Maria e na do Rio Grande do Sul, que inclusive lhe concedeu a medalha de professor emérita. O orgulho e o agradecimento do povo de Santa Maria tornou-a inesquecível, e a forma encontrada para reverenciá-la foi a criação e denominação do complexo histórico Cultural, professora Águida Brasalha Leal, constituído pela Praça Saldanha Marinha e Prédios do Entorno, projeto de lei aprovado pela unanimidade dos colegas vereadores e devidamente sancionado pelo senhor prefeito. Também, juntamente com a professora Ana Maria Molina, recebemos dos filhos da dona Águida o seu acervo pessoal. Depois, de catalogado, entregamos ao acervo histórico do Bilac o que hoje está exposto em uma sala em andar térreo do prédio da escola aniversariante. Ermito Lopes Sobrinho, diretor de 1967 a 1973, foi aluno do colégio elementar em 1928. Quando Margarida Lopes era diretora e o corpo docente era formado por Elvira Mairese, Francisca Weiman, quem, segundo seu ermito, estava sempre vestida de preto e comprido até os pés, Altina Teixeira, Cícero Barreto, Antônio Carvalho, Oscar Grau, Jerônima Camburiu e Garibaldi Pojete. Seu ermito morava na frente da casa de meus pais. E dele recebi não só a outorga do meu diploma de professora primária, como também a possibilidade de assistir televisão. Meus pais não tinham televisão. Escutar música na Eletrola, de ler a coleção de Monteiro Lobato, de conhecer o mar. Sua brilhante vivência educacional, militar e, odontólogo, e como odontólogo, também está imortalizada com o nome de uma rua, localizada no residencial Ouro Verde, no bairro Pé de Plátano projeto de lei que também todos nós, vereadores, aprovamos e está devidamente sancionado sob o número 5724 de 2012. 16 escolas de Santa Maria têm nomes de ilustres professores que foram bilaquianos. Margarida Lopes, onde nossa colega, vereadora Marta Zanella, exerce suas funções de professora. Cícero Barreto, João Belém, Altina Teixeira, Xavier da Rocha, Araci Saques, Francisca Weimann, Marieta D'Ambrosio, Maria Rocha, Eduardo Trevisan, Edi Bertoia, Zenir Aita, Maria de Lourdes Medina, Edna Mei Cardoso, Sérgio Lopes e Adelmo Simas Genro. Em 22 de novembro de 2006, os dois prédios centrais do Bilac foram tombados como patrimônio histórico e cultural de Santa Maria pelo decreto executivo. 344 de 2006, conforme o colega Ovidio já anunciou, assinado pelo nosso colega, vereador Werner Hempel. E em 19 de março de 2013, pela portaria 20 de 2013, foram tombados como Patrimônio Histórico do Estado do Rio Grande do Sul. Atualmente, a entusiasta professora Mary Musa Nogueira exerce a função de diretora da escola que atende em torno de 1700 alunos em 73 turmas. Possui 128 professores e 29 funcionários. Oferece educação infantil, ensino fundamental Ensino médio regular e politécnico, curso normal, especial e EJA, classe especial e EJA. Receba Instituto Estadual de Educação Olavo Bilac, representado aqui pela professora Mary, o penhorado agradecimento de toda Santa Maria. Pela capacidade de compreender e realizar educação nestes 115 anos, na plenitude da comunhão dos que passaram, dos contemporâneos e dos pósteros. Deste meu testemunho resulta, vereador, doutor Ovídio, meu querido colega e amigo um dever particular, intransferível, considerando a oportunidade ímpar que vossa senhoria me garantiu com o seu convite neste final de minha carreira como legisladora, para aqui estar a de dedicar meus dois mandatos de vereadora ao Instituto Estadual de Educação Olavo Bilac, porque, iluminados pelo ideal plantado no meu coração e alentados pela primavera das esperanças, pelos ardores do sol, pela limpeza e transparência das chuvas, pelo apego ao civismo, pelos fortes princípios éticos, pela fortaleza que me impingiram, meus mestres bilaquianos, que inspirados em Olavo Bilac repetiam a todo dia: Ama com fé e orgulho a terra em que nasceste. Criança, não verás nenhum país como este. Olha que céu, que mar, que rios, que floresta! A natureza aqui Perpetualmente em festa. É um seio de mãe a transbordar carinhos. Ver que vida há no chão. Ver que vida há nos ninhos que se balançam no ar entre os ramos inquietos. Ver que luz, que calor, que multidão de insetos. Ver que grande extensão de matas onde impera a fecunda e luminosa a eterna primavera. Boa terra, jamais negou a quem trabalha o pão que mata a fome, o teto que agasalha. Quem com o seu suor a fecunda e umedece, vê pago o seu esforço e é feliz e enriquece. Criança, não verás país nenhum como este. Imita na grandeza a terra em que nasceste. Olavo Bilac. Eu faço parte desta história. Muito obrigado. Queremos cumprimentar o vereador Ovidio Maier e a vereadora Sandra Rebelato pela essa bela explanação da escola Olavo Bilac. Cumprimentar mais uma vez a, a diretora Mary, em seu nome, todos os professores, os alunos, os pais, os servidores da escola. E quando nós analisamos e podemos observar todo um histórico dessa escola, ela tem um passado brilhante. E só chega ao presente quem tem um passado. E esse presente que hoje a senhora como diretor da escola e os professores atuais, os alunos e os servidores, os pais têm um compromisso e uma responsabilidade de projetar um futuro de excelência, porque o passado é de excelência. E eu não tenho dúvida que a senhora à frente da escola e com o quadro de professores e servidores e alunos e pais estarão levando adiante todo esse histórico e honrando o nome dessa escola pelos 115 anos que ela já tem dedicado à nossa cidade. Podemos observar que o discurso da vereadora Sandra, ela com propriedade para fazer isso, ela, ela traz todo o histórico, e Santa Maria se confunde com, com a Escola Olavo Bilac. A história de Santa Maria, as escolas da cidade, os professores que passaram pela escola, e hoje tem nome nas escolas, então, o Olavo Black tem uma, um histórico muito bonito na nossa cidade. E nós queremos, em nome do Poder Legislativo, é, parabenizar a senhora, em seu nome, diretora, a todos os professores, todo servidor, todos os alunos e todos os pais, que continuem nessa caminhada é, linda, porque a educação continua sendo a salvação do Brasil. A salvação do Brasil é a educação. E se a educação for uma educação de excelência, nós teremos um futuro muito melhor para a nossa cidade, para o nosso estado e para o nosso país, em todas as camadas da sociedade, seja nas profissões, todas as profissões e na política. Teremos é, dias melhores. Não passaremos, quem sabe, pela vergonha que nós passamos hoje, como nação, uma vergonha mundial do que passa o nosso país nesse período, se nós tivermos é, uma educação de qualidade, com certeza teremos cidadãos melhores e teremos um futuro melhor para o nosso país a, a escola Olavo Bilac eu também estudei lá em 1990 a minha irmã estudou lá fez o um magistério lá meu sobrinho cursou todo o curso ali e hoje está na faculdade passou pela escola Olavo Bilac então também tem uma história dentro do Olavo Bilac acredito que todos nós temos algum familiar que faz parte desses 115 anos desse color vilaca. Nós vamos agora interromper a sessão para nós prestar uma homenagem, uma foto, e estará a vereadora Sandra Rebelato e o Dr. Ovidio Mais estarão dando um livro para a diretora, né? é um livro da nossa Câmara de Vereadores, da Lei do Livro, e nós estaremos então interrompendo esse momento, convidando todos os vereadores para nós tirar uma foto junto com a diretora e com todos os integrantes da Escola Laura que estarão passando aqui à frente para uma foto histórica, representando os 115 anos da Escola Laura Eu gostaria que os vereadores voltassem para os seus lugares, houvesse silêncio no plenário. A vereadora Marta Zanella vai fazer verificação de quórum. Verificação de quórum. Vereadora de Marcos do em plenário, vereadora Anitta Costa-Beber em plenário, vereador César Guilherme, em plenário, vereador Daniel Diniz, vereadora doutora Deire Silva não ah, pediu para justificar que o campestre teve uma queda de luz e postes, ela não teve como sair da sua casa. Vereadora Dave. Diz que não tem como sair de lá. Uh, vereador Isaías Romero, em plenário. Vereador Pastor João Chaves, em plenário. Vereador João Caos, em plenário. Vereador Jorge Trindade, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte. Vereador Manuel Batic, em plenário. Vereador Marcelo Bizonho. Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador Dr. Ovidio Maier, em plenário. Vereador Paulo Aífre Lenardim, em plenário. Vereador... Vereadora Sandra Ribelato em plenário, vereador Sérgio Kim, vereador Dr. Tavores Fernandes em plenário, vereador Coronel Vargas em representação oficial, vereador Werner Hempel em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Então nós vamos suspender a sessão neste momento para uso da tribuna livre. Será usada pela escola Antônio Francisco Lisboa. O assunto: a Semana da Pessoa com Deficiência. Oradora: professora Sônia Regina Gentili que é a diretora da escola. Então estará usando o espaço da tribuna livre, espaço de 15 minutos. O vereador Daniel Diniz, vereador César Sequin e o vereador Paulo Ortenardim, em plenário. Bom dia a todos. Uh, meu nome é Sônia Gentili, sou diretora da Escola Antônio Francisco Lisboa. E estou aqui para uh, falar um pouquinho da semana da pessoa com deficiência que já passou, que foi do dia 21 a 27 de agosto, e também um pouquinho assim das questões da nossa escola. Bom, a semana da pessoa com deficiência ela foi uma semana assim bastante divulgada. Bastante informações aqui em Santa Maria, tivemos participação de várias entidades. Uh, e foi assim uma forma de realizarmos um pouco da inclusão social da pessoa com deficiência né, em Santa Maria e também fora de Santa Maria, porque teve pessoas de outras cidades comparecendo nos eventos. Uh, nós tivemos uh, um resultado muito positivo. E esperamos que o próximo ano também a gente possa realizar mais atividades. Eu faço parte do Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência de Santa Maria, o CONDEPEDESMA, que foi um dos organizadores, né, a equipe toda uh, organizou esta semana da pessoa com deficiência. E convido vocês também a participarem das reuniões que nós temos, assembleias aqui no Plenarinho, uma vez por mês, em prol né, do Conselho e também para agilizarmos a política pública da pessoa com deficiência adulta. Que é o nosso propósito principal na Escola Antônio Francisco Lisboa e nas outras entidades, como a PAE, Colibri. É justamente envolver e é, beneficiar as pessoas adultas com deficiência. Uh, acredito que vocês sabem né, que até os 17 anos de idade, a pessoa com deficiência é beneficiada, graças a Deus, pelas escolas regulares, né, pela lei. A partir dos 17 anos, enfrentamos bastante dificuldades aonde encaminhar a pessoa com deficiência. E, em função de tudo isso, a necessidade da existência dessas instituições, como a Escola Antônio Francisco Lisboa, a PAIA, a Colibri, Bem Viver, Associação de Autismo, entre outras entidades que existem aqui em Santa Maria. Uh, em prol de tudo isso, nós, né, na escola, a gente sempre está em busca de mais oportunidades para conseguirmos adquirir uh, verbas através de convênios com a prefeitura. Temos o apoio de, de vocês aqui também, que eu agradeço, né, o apoio da, da Câmara de Vereadores. Quando a gente precisa, a gente vem atrás uh, de vocês e vocês nos apoiam. Isso é importante e ah, o que eu quero realmente dizer é que a gente né, gostaria que vocês participassem mais assim ativamente das questões das leis para a pessoa com deficiência que estão desamparados, né? e nós estamos, através do Conselho Municipal da pessoa com, do Direito da Pessoa com Deficiência aqui de Santa Maria, iniciando essa busca de outros tipos uh, de alternativas, e, inclusive, a acessibilidade, que aqui em Santa Maria é muito difícil, não só aqui em Santa Maria, como em todas as cidades, as calçadas, a uh, falta de acessibilidade é gritante, né, os ônibus também, mesmo tendo já alguns adaptados, nós enfrentamos muita dificuldade com essas questões para os cadeirantes, porque os nossos cadeirantes geralmente são tetraplégicos. Eles não têm a mobilidade que aqueles outros cadeirante digamos assim, um pouquinho menos comprometidos, que conseguem né, manusear uma cadeira de roda. Então, a gente enfrenta uma dificuldade muito maior. Nas adaptações dos ônibus. E os ônibus também intermunicipais, que está escrito lá que eles estão adaptados, tem lá o adesivo, e eu acredito que se alguém aqui já enfrentou, as mães vão lá na escola, e reclamo muito sobre isso, vão entrar no ônibus e não tem acessibilidade nenhuma. Não existe ônibus intermunicipal com acessibilidade a é cadeirante. É. E isso é muito grave, porque está ali né, um, um adesivo rotulando dizendo que o ônibus é adaptado e eles têm todos os direitos adquiridos. E infelizmente, as mães passam por muitas humilhações, elas relatam isso em nossa entidade. Eu acredito que até né, tem outras pessoas é, que sabem disso. Isso é muito triste. Né? Nós até tentamos assim uh, orientá-los para buscar uh, direitos através de advogados, justiça, mas isso é muito complicado, não existe ônibus adaptado. Tá? Então, eu estou aqui agradecendo essa oportunidade de ter esse momento de fala, né? agradeço a todo o pessoal, essa plenária. Tá? E é isso aí, não tenho muitas coisas para falar então hoje. Muito obrigada. queremos neste momento convidar os vereadores para passar aqui na frente junto com a diretora, para nós tirar uma foto com a diretora e o vereador Ademar Posbon, que é o presidente da frente parlamentar com deficiência, a pessoa com deficiência vai estar entregando livros para a diretora. Então nós vamos convidar os colegas para passar aqui à frente neste momento para nós marcar esse momento. Denardim? E Maneco? Vereador Maneco? Nós temos que reunir a mesa da... rapidinho para aprovar uma resolução. Adriana? Vem que já tem cor aqui. Denardim? Nós temos um requerimento. O vereador Maneco aqui solicita a inclusão da moção de congratulações. Tal solicitação deve ser o fato da essa a escola Vicente Farenzena parabenizando os professores e alunos pais funcionários a equipe diretiva por mais uma conquista do primeiro lugar no IDEB. Há Acordo para para a inclusão na hora do dia? Sim. Tá, há acordo então. Vereador Maneco solicito que desça até o plenário até para que possamos discutir essa moção nós vamos suspender por dois minutos a sessão ó Adriano discussão única e votação moção de congratulações setenta e de a escola Vicente Faresena vereador Maneco autor em discussão não havendo quem quer discutir, é em votação. Os vereadores concordam. É, a secretária Marta Zanella vai ler a justificativa. Tal solicitação deve ser o fato de a escola ter conquistado o primeiro lugar no IDEB, com índice de avaliação de 7,5 nos anos iniciais e 5,6 nos anos finais. O Índice de Desenvolvimento da Educação Básica foi criado para avaliar a qualidade de escolas e das redes de ensino. Ele combina a taxa de aprovação escolar com o desempenho dos alunos. São usados os resultados dos dois exames oficiais, SAEB e Prova Brasil, aplicados a cada dois anos, do, no quinto ao nono ano do ensino fundamental e no terceiro ano do ensino médio. Elas, elas avaliam os conhecimentos dos estudantes em português e matemática. E acontece em todas as escolas públicas com pelo menos 20 matriculados. No ensino médio e na rede privada, a aplicação é por amostragem. Então, parabéns à Escola Vicente Farenciana por ter ficado no primeiro lugar, né, com o índice 7,5% no IDEB deste ano. Então, em votação. Vereadores concordam, permaneçam como estão, discordo manifesta, aprovado por todos os vereadores. Primeira discussão. Projeto de Lei 8416, de autoria do vereador Marcelo Bisonho. Marcelo Bisonho não se encontra em plenário, nós vamos uh, passar para a próxima sessão esse projeto de lei. Projeto de Lei 8408, de autoria do vereador Isaías Romero, denomina de Rua Laurindo Ângelo Negrini a Rua 4 localizado na Vila Negrini, bairro Caturrita. Parecer favorável da Procuradoria Jurídica, parecer favorável da CCJ, parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas. Esse projeto também nós vamos fazer a retirada dele para a próxima sessão, na quinta-feira, na próxima... Eh, próxima semana. É. Ah, tá, Esta tá é em primeira discussão, está em discussão. Vai discutir, vereador? Só quero confirmar, já deixar confirmada a data certa... Para avisar os familiares, inclusive, tá. eles eram seus amigos, ele era isso. seu amigo. Está né? garantido Lá, na, na ser essa quinta outra. Sem licença, a segunda discussão. Isso. A sem segunda quinta. Sexta quinta, na próxima quinta. Isso. Tá. Discussão, então, passa para a segunda discussão e votação na sessão depois do dia 20. Não tendo mais nada a tratar na ordem do dia, e eu acho que é consenso que todos os vereadores suprimir as falas. Nós encerramos a sessão e convidamos todos para quinta-feira, às 17 horas, no Pia do Sul. E amanhã, todos estão convidados para a abertura da Semana Farropilha, aqui às 9 horas, nesse plenário. Está encerrada a sessão por hoje.